Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vim com o vídeo das últimas comprinhas assim do aniversário da Laura. Então vou fazer um mix de coisas aqui para mostrar para vocês, porque senão vai ter 1,5 milhão de vídeos de preparativos e vai acabar ficando muito cansativo. Então vou mostrar coisas aleatórias para vocês. Vai ter últimas comprinhas que eu fiz agora para fazer as comidas de aniversário dela. Vai ter personalizados, vai ter o vestido, vai ter tudo num vídeo só. Vai ser um mix de coisas. Pra não ficar muito cansativo para vocês, tá bom? Eu já comprei os refrigerantes da festa, estão ali. Já comprei os sucos para levar pra escola. Já comprei uma boa parte do material da parte salgada. Só falta uva passa e azeitona. E cenoura. Só falta essas. E a batata. Não, só falta isso pra tarte salgada. Mas frango, pão, milho, ervilha, essas coisas eu já comprei. É, o material do bolo falta comprar farinha. E farinha de trigo e açúcar que eu tinha aqui em casa. Mas eu usei nas encomendas, comprei justamente pro aniversário dela e acabei usando, então vou ter que comprar mais. E também mais leite condensado e creme de leite, que eu também vou ter que comprar mais pelo mesmo motivo. Mas eu vou fazer algumas comprinhas de algumas coisas que estavam faltando e vou mostrar pra vocês. Então eu comprei um pacotinho desse pequenininho de coco ralado, custou R$ 2,59 com 100 gramas. Eu comprei pra estar fazendo as trufas, sabor coco. Comprei um potinho de doce de leite, custou R$ 3,99 na Princesinha de Caxias. E eu comprei para estar fazendo os brownies, eu não falei para vocês, mas eu resolvi fazer brownie. Então eu comprei mais um pacotinho de forminha, só que eu já dobrei, tá ali. Eu sempre dobro as forminhas com antecedência. Já dobrei as forminhas para estar colocando brownie, tá bom? Então eu comprei esse potinho de doce de leite, R$ 3,99. Comprei duas pastas americanas, branca, tradicional. Paguei R$ 10,90 na Princesinha de Caxias também. Eu comprei mais uma, mas já tá ali. Tá? E comprei uma vermelha, gente. Isso aqui é pro bolo, tá? Pra eu tá decorando o bolo. Aí eu comprei uma vermelha, porque um andar inteiro do bolo vai ser vermelho. Então eu comprei uma vermelha, que é pra não ter que ficar tingindo e sovando, não, e dá muito trabalho. Então já comprei uma já vermelha. Paguei R$ 11,50. Comprei esses potinhos aqui, ó. Pra tá colocando os docinhos. Comprei 30, tá? Custou R$ 1,50 cada um. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. Eu mostrei pra vocês o potinho onde eu vou colocar o bolo. E eu ia colocar os docinhos junto com o bolo. Só que eu achei que vai ficar, como os docinhos são gourmet, eles são um pouco maiores, eu achei que ia ficar muito apertado. Então eu resolvi colocar nessa vasilhinha aqui, ó. Que bonitinho. Eu acho que vai caber uns 3 docinhos. 4 eu acho que não cabe por ser gourmet. Mas acho que 3 docinhos cabem aqui, ó. Vou colocar um adesivo aqui, tamanho 4x4, que já pedi pra fazer. E vou estar colocando os docinhos aqui, gente. Porque senão, docinho junto com o bolo, tudo vai ficar muito apertado naquela marmitinha lá. Se fosse uma marmitinha maior, daria. Mas naquela lá vai ficar muito apertado. Comprei também essa bandeja de papelão aqui, tamanho número 5, pra estar colocando a torta salgada, que eu já disse pra vocês, é pra 30 pessoas. Então aquilo ali, 35 pessoas mais ou menos. Então aquela ali dá. Apesar de eu ter 38 pessoas na minha lista, né? A gente faz para 35, mas a gente sempre sabe que rende mais um pouquinho. Não, como tem bastante coisa, não existe a necessidade de fazer uma torta salgada para 50 pessoas, entendeu? Vai ficar muito grande. Aí eu aproveitei que o meu chocolate em pó acabou. Então eu aproveitei, acabou não, tem só um pouquinho ali. Aí eu fui comprar e eu achei esse aqui da Fine Line por 17 alguma coisinha lá na Sonho de Festa. Eu nunca usei essa marca, não sei se é boa. Eu já sei que ele é um pouco mais fraco porque é 32%, né? Eu tô acostumada a usar 50%. Mas eu resolvi comprar para testar, porque a Laura quer o bolo de chocolate com recheio de chocolate. E aí eu comprei para testar, porque se não for bom, pelo menos eu usei para casa, não usei para o cliente. Então eu comprei especialmente para aniversário da Laura, isso aqui, já que eu ia precisar mesmo, né? Eu resolvi testar esse, eu nunca tinha visto. E comprei também, como eu disse para vocês, eu ia comprar mais 1 quilo de chocolate. Eu já tinha 1 quilo do branco e 1 quilo do preto, tá? Então eu falei que eu só ia comprar mais 1 quilo. E tudo que eu fizesse de doce eu ia fazer com os chocolates que eu já tinha aqui em casa. Então eu comprei só mais 1 quilo mesmo pra fazer a blindagem do bolo, na verdade, né? Vamos pro vestido que a Laura vai usar, a roupinha que a Laurinha vai usar na festa. Então, eu comprei esse vestido pra Laura tem uns 6 meses, gente. A minha amiga tava vendendo, já sabia que a festa dela ia ser Magali, porque ela já tinha falado que ia ser Magali. Então, como eu já estava ciente que se eu fizesse alguma coisa seria bem simples, então eu comprei um vestido simples também. Tá? Ó, ele é assim. Ó, regatinha. E
Tem essas estampas da Magali. Ele é muito bonitinho, ó. Tem um lacinho aqui atrás vermelho. Ele é muito bonitinho mesmo. Tá? Eu gostei bastante. Eu paguei R$ 35 nesse. Olha que barato. R$ 35 nesse vestidinho. Tá? Ele é bem bonitinho. Só que ele é sem manga. A gente tá no tempo frio, né? Daí eu vou ver o que que eu faço, gente. Não sei se eu vou comprar uma blusinha para colocar por dentro, amarelinha da mesma cor, sabe? Não sei, porque só faltam 2 dias. Esse dia é dia 20, a aniversário dela é dia 22, então tá super em cima. E eu ainda não decidi o que eu vou fazer com relação ao vestido por conta do tempo. Apesar de que hoje, por exemplo, tá super calor lá fora, mas dentro de casa tá frio. Então não sei se o tempo vai mudar, não sei, gente, não sei. E deixa eu mostrar pra vocês a vela também de biscuit. Mandei fazer uma velinha de biscuit, nem tava nos meus planos fazer essa vela, mas eu resolvi fazer, tava num precinho bacana. Eu falei, ah, um bolo de pasta americana pede uma vela mais bonitinha, né? Eu não quis colocar a vela simples. Aí eu mandei fazer essa velinha aqui. Só um minutinho, gente. Deixa eu abrir, porque no saco vocês não vão conseguir ver direito. Eu ainda não tinha aberto ela. Ó. Olha que gracinha. Eu escolhi o modelo, a Domingas é o nome da moça que fez essa vela pra mim. Eu escolhi, aqui tem o pavio, tá aqui dentro, ó. Paviozinho da vela. Eu escolhi o modelo que eu peguei da internet. E ela reproduziu do jeitinho que eu pedi. Ficou linda. Um tamanho ótimo. Vai ficar bom porque o nosso bolo também é pequeno. Eu escolhi um bolo pequeno. E ela fez numa rapidez que vocês não têm noção. Olha só que linda. Ela fez super rápido e com capricho. Ficou muito bem feito. Não tem rebarba, não tem nada. Linda, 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 linda. Super indico. O nome dela é Domingas. Vou pedir permissão a ela para deixar o WhatsApp dela passando aqui no box de informações. Não sei se eu mostro ou não mostro. Tô com um cartãozinho dela aqui, gente. Mas eu primeiro vou fazer o seguinte: vou pedir permissão a ela, perguntar se eu posso deixar o WhatsApp dela aqui no box de informações. E aí, se ela falar que pode, eu deixo, tá bom? O WhatsApp dela aqui no box de informações. Pra finalizar, vou mostrar os brindes pra vocês que já chegaram. Tá faltando um único brinde que ainda não chegou e os adesivos também que eu vou pegar hoje, tá? Mas aí eu vou mostrar pra vocês logo os brindes. Então chegaram as mochilinhas das crianças. Ó, essa aqui é dos meninos, né? Que aí eu fiz do Cebolinha, que menino não vai querer saber de receber mochila da Magali, né? Então eu fiz esse aqui, essa arte foi eu que fiz, eu que quis assim branquinho, tá? Material é excelente, excelente, excelente. Muito bom. Também vou perguntar à Natália, que foi quem fez, se eu posso deixar o WhatsApp dela aqui no box de informações, tá bom? E o das meninas, que é da Magali. Olha que lindo. Eu coloquei o nome da Laura um pouco mais discreto aqui, ó. Eu resolvi colocar grande e eu fui o nome dela um pouco mais discreto, porque a criança vai ficar andando com o nome de outra criança pendurada, muito grande, né? Aí eu resolvi ser mais discreta dessa vez e eu achei que ficou linda essas mochilas. Qualidade incrível, incrível. Vou perguntar à Natália também, deixa no box de informações o WhatsApp dela. E aí, chegaram também, isso aqui foi a Carol que fez também, vou pedir permissão, gente. Ó, chegaram as garrafinhas, eu adoro da garrafinha, gente, porque isso aqui com o tempo, você usa, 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 com o tempo você é obrigado a jogar fora. Se a criança bebe só água, dura mais tempo, mas se a criança gosta de beber um Nescau, um leite dentro dessas garrafinhas, não demora muito, a gente tem que jogar fora. Então, eu gosto sempre de estar dando porque a gente vai sempre renovando. Aqui em casa, principalmente. Eu vou jogando fora sempre. Da Elis não tem mais nenhum, porque eu já joguei tudo fora. Da Laura, então, no ano passado, não tem mais nada. Então, eu fiquei com essas. Eu pedi assim, ó. Da Magali. E pedi do Cebolinha para os meninos, tá? E com a Carol também, eu pedi os dominós. Eu disse para vocês que ia fazer, né? O dominó personalizado, ó. Tá aqui. Laura, 5 anos. Magali e Cebolinha. E tá faltando o cofrinho, que é com a Natália. Ela vai mandar me entregar daqui a pouco aqui em casa. Mas, gente, eles acabou de dormir. Se eu não gravar esse vídeo agora pra vocês, eu não consigo gravar. Tem muito vídeo preparativo já. Então, os cofrinhos eu mostro pra vocês ou num vlog, que eu pretendo fazer vlog preparando as coisas, ou no vlog, ou durante a festa, ok? Vocês não vão ficar sem ver os cofrinhos, não. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não esqueça de dar um joinha, se inscrever no canal se não for inscrito. Se ainda não segue a gente no Instagram, arroba Mundo Doce Tamari. E se ainda não participou do grupo do Face, Mundo Doce Tamari também. Um beijão pra todos e até o um próximo vídeo. Tchau!